계약 시 첫날. 이제 한번 찾아야 되겠다. 그냥 찍땡. 아, 되겠죠? 네. Gente, vou fazer um taste test. Comparar com Rice Krispies. Esse é bom. Oi, gente. Hoje é um dia, assim, super triste, porque amanhã é o meu primeiro dia de aula. Mas, enfim, eu queria passar aqui rapidão pra vocês e dar o meu estado, porque passei literalmente o dia inteiro editando. Oh, meu Deus! Amanhã é quinta e eu tava vendo o site da minha escola. Eu caí na sala 2, tem 7 aulas amanhã. Eu tô organizando os meus livros aqui. Eu vou deixar um print aqui pra vocês. Primeira aula é matemática 1. Então eu irei guardar aqui na minha mala. Segunda aula é exercício e saúde. Terceira aula é English Speaking Culture. E essa matéria eu que escolhi, porque esse ano a gente tinha que escolher as matérias que a gente queria fazer. Quarta aula é literatura, e esse também é obrigatório fazer. Quinta aula é exploração de problemas sociais. Esse aqui, essa matéria, foi eu que escolhi também. Já tô vendo que eu já vou me arrepender. Sexta aula é Yongo, inglês 1. Aí por último, sétima aula é problemas mundiais e sociedade futura. Eu traduzi pelo pé da letra, em coreano, né? E essa matéria eu que escolhi também. Eu não vou falar todas as matérias que eu escolhi fazer, mas uma delas foi japonês. Tinha a opção de fazer chinês ou japonês, aí eu escolhi japonês porque chinês é assim, eu acho que é uma língua muito difícil. Enfim, gente, eu vou dormir. Amanhã eu mostro tudo pra vocês, vou tentar. Tô super nervosa porque ano passado, 2022, vocês perceberam assim que em alguns vídeos meus da escola, eu sempre andava sozinha porque eu ainda não tinha amigos. Eu falava tipo assim com todo mundo, só que não dava pra falar com ela, sabe? Mas esse ano eu vou realmente tentar me esforçar pra fazer amigos. Porque a vida é triste sem amigos. Mano, tá muito pesado minha mala. Tchau, Alicia. Eu nunca tinha visto essa sala, tipo, na minha vida, essa parte aqui. Acho que pra estudar, né, com os amigos. Yeah, 거기 일반이야. 거기 일반이야.
Demorou? Agora?여기 뭐야? 사물함. 영어는 모르. 사물. Locker, locker. Oh yes, locker. This is mine. Wow, so pretty. This is mine. Mess, mess. Okay. Nothing. 여기? 화장실. 화장실. 보여줄까? 근데 레스. 레스. 이거? 여기 우리 반. B 클래스. I 클래스네. 우리 한국어만. 영상 유튜브. 끝! 끝! 글씨씩! 아니요! 네, 맞았네! 자, 이제 물어봤네? 공부하는 곳? 어. 공부하는 방? 어. 셀프스터디. 어, 셀프스터디 그렇게 하는 거. 와. 오, 그렇네? 와. 나가서 공부해야겠다. 그건 뭐야? 그것도 넣으면 충전될까? Gente, a gente tá no espaço aqui de descansinho. Ah, 대박! 저렇게 해도 되네요. 그거 어떻게? 한 4시간 걸리실까? Quatro horas pra fazer isso aqui. 어이 gente, acabei de voltar da escola e ignora atrás porque eu tô no quarto da Alicia. Eu voltei da escola e foi muito bom. Eu conheci, eu acho que uns 5 ou 7 professores novos. E a Tamim Sanzenim, que é tipo homeroom teacher. Cada sala tem uma Tamim Sanzenim, que é a professora principal, né? Que é responsável por cuidar, tipo, todo mundo da sala. Gente, eu não sei explicar direito também. Eu fiz novas amizades também. Tô muito aliviada, porque eu tava com muito medo de não fazer nenhum amigo, tipo, e ficar andando sozinha de novo. Que nem ano passado, porque ano passado eu só fiquei... Eu fiquei o ano inteiro sozinha. Mas enfim, espero que esse ano seja diferente. E eu queria gravar mais sobre o almoço e a comida, mas dos meus vídeos passados da escola, ano passado, o refeitório era, tipo, por causa do corona, tinha um negócio assim que tampava, assim, tipo... Mas agora, como eu mostrei no vídeo, é uma mesa grandona, assim, então a gente fica, tipo, literalmente frente a frente, sem nenhum coisa, assim, pra cobrir, sabe? Então, eu resolvi não gravar. Eu vou mostrar o meu chicken pio, que é calendário de aula. Calendário de aula. Essas aulas que estão em azul são as aulas que eu escolhi ter, são as matérias que eu escolhi ter. E tem um número diferente, que é você vai pra outra sala pra fazer, pra ter essa matéria. Junto com as pessoas que escolheram a mesma matéria que você. Amanhã eu vou tentar mostrar mais pra vocês direitinho. Aí quando eu me acostumar, eu vou gravar tudo pra vocês. Oi, gente, eu acabei de sair da escola e eu não gravei nada hoje, mas foi muito bom o dia. Eu tô indo lá pra ir comprar o presente da Alicia, que o aniversário da Alicia é amanhã. Eu não sei o que vou comprar, vou ver lá na hora.
학생이세요 혹시? 아 고등학생. 아 진짜요? 아, Mano, hoje eu andei muito, desde as 4 andando. Gente, a Alicia, hoje ela chamou as amigas dela pra vir, né, pra nossa casa. Então, hoje eu fui pra Daiso, como vocês viram, né? Eu comprei essa sacola aqui. Próximo esse aqui. Aí eu comprei duas, não sei o que, isso é tipo uma gelatina, mas ela ama essas coisas. Aí esse aqui, eu acho que é o favorito dela, não sei, mas ela sempre pega esse aqui. Pirulito de chocolate, sei lá. Aí eu comprei essa corona, que eu achei que ia ficar engraçado nela. Aí eu comprei um marshmallow de banana pra ela. Escolhinha de bala. E acho que por último... Aqui. Fofinho, né? Eu comprei isso aqui porque ela sempre pedia pra minha mãe. Isso aqui minha mãe sempre fala. Tem esse aqui. Como vocês viram, eu imprimi pra ela o nome dela. Pra ficar colando as coisas. Que é o nome dela em coreano. Parabéns pra você, tá querida.